Fala galerinha aí, hoje meu gatinho amanheceu com a barriguinha doendo. Aí eu fui ali buscar esses matinhos ali, ó. Esses matinhos aqui pra ele, pra ver se ele come, porque ele gosta de comer mato quando tá com dor de barriga. E aí eu tô adulando ele, mas pensa num gatinho safado, viu? Ele doente, aí eu tô querendo pegar nos quimbinhos dele aqui, ele não quer deixar, ó. Olha aí. E aí galera, se você tem um tipo de animalzinho desse dentro de casa e você gosta, já se inscreve no canal aí e deixa nos comentários. Eu gosto de gato.